Olá, turminha! Vamos à nossa correção hoje de Ciências da Natureza. A nossa última aula foi dia 11 de agosto, a partir da página 363, onde nós falamos um pouquinho sobre tipos de mistura homogênea e heterogênea. Vamos lá? Então, na página 363, nós tínhamos essa imagem aqui, né, do Rio Negro e Solimões, lá na região do Amazonas, região norte do Brasil, que diz assim: agora responde ao que se pede. De acordo com o texto, qual é o tipo de mistura que acontece no fenômeno conhecido como o encontro das águas? Explique a sua resposta. Então vamos lá, a mistura das águas do Rio Negro e do Rio Solimões é heterogênea, ou seja, elas não se misturam, tá? Por que não se mistura? Formando duas fases, como a gente pode observar aqui na imagem, tá? Aí nós vamos lá para a página 364, que vai continuar falando sobre esta imagem, que diz assim na letra B. O Rio Negro é escuro porque tem grande quantidade de matéria orgânica em suas águas. E o Rio Solimões é marrom porque tem as águas barrentas. Podemos dizer que cada um desses rios é também uma mistura mesmo antes de eles se encontrarem? Por quê? Então vamos lá. Sim, porque possuem outras substâncias como matéria orgânica e barro, dissolvidas na água, tá? Então essa é a resposta aí da letra B. Letra C. Após 10 quilômetros do encontro das águas, o rio Amazonas ainda é uma mistura? De que tipo? Explique a sua resposta. Sim, é uma mistura, tá? Uma mistura homogênea, pois a partir desse ponto, observa-se uma fase apenas, tá? Uma cor uniforme. Então, o texto ele nos informa que a partir de 10 quilômetros, onde acontece esse encontro, ele muda, né? Ele passa a ser uma mistura homogênea, ou seja, fica tudo igual, observa-se uma única fase com uma cor uniforme, tá? Então, a partir de 10 quilômetros desse encontro. Página 364, exercício 2. Identifique o tipo de mistura representado nas imagens a seguir, indicando o número de fases e seus respectivos estados físicos. Então, nós temos aqui a letra A, essa imagem de um copo, né, dentro com algumas pedras de gelo. Então, ele tem a perguntinha, vamos lá, letra A. Água gaseificada com gelo, qual é o tipo de mistura? É uma mistura heterogênea, tá? Mesmo que tá lá congeladinho, ela não se mistura, ela vai se derretendo, né? Número de fases e estados físicos. Então, ele tem 3 fases: a água líquida, o gás e o gelo, que é o sólido, tá bom? Passando para a página 365, a letra B. Então, nós temos aqui uma xícara de café. E aí vem a perguntinha, né? Qual é o tipo de mistura? O café é uma mistura homogênea, ele se mistura por completo, você pode observar aqui, tá? E aí, número de fases e estado físico. Então, o café ele tem uma fase, a água líquida com o pó de café, que é o sólido, e forma essa mistura homogênea. Letra C, salada de alface e tomate. Então, aqui nós temos a imagem da salada de alface com o tomate. Qual é o tipo de mistura? É mistura heterogênea. Então, nós temos 2 tipos de fase, números de fase, 2 fases. E o estado físico, o tomate e o alface, que é sólido. Então, mesmo que você, né, vai ingerir a salada, você vai comer a salada, eles não se misturam. O alface é alface, o tomate é o tomate, tá? Continuando na página 365, a nossa última atividade de correção de hoje, observe a imagem do encontro das águas dos rios Ódano e Arve na Suíça. Assinale a alternativa que indica o tipo de mistura formado. Então, você percebe aqui, olhando para a figura, né, o rio lá na Suíça, e é uma mistura, a gente percebe, muito parecida com o rio aqui no Brasil, com cores diferentes, né? Então, qual seria a resposta correta? É a resposta de letra D,
onde diz assim, mistura heterogênea de duas fases. Então, você percebe aqui um azul e aqui um tipo de água mais barrenta, tá bom? Terminamos aqui a nossa correção sobre tipos de mistura e nós vamos, na nossa próxima aula, falar um pouquinho sobre a separação de misturas, tá bom? Boa correção para vocês e até a próxima aula.